domingo de manhã. Na internet. Ah, tá. Você pode virar na horizontal também. Não, né? Pra pegar ele todinho com o violão dele todinho. Aí, tá vendo? Como é que muda a figura aí? A filmagem é diferente. Passa pra trás um pouquinho. Vem. Aí, ó. Tá vendo a filmagem como é que é? E por a Espanha. Lá tudo bonito, nossa vida. Aí. Por que tu sentes tanto rancor de um homem que te amava e que queria não deixar se diz? Fala tudo, por favor. Que mal viveu pra me tratar assim como um farrapo. O vagabundo, pobre, coitado, já não bastava ter matado. Você vai ler na galera.